Eu ia atrás de vocês mesmo. E aí, dormiram bem? Tudo ótimo. Bom dia, ai, bom maravilhoso. Dia. Misericórdia, eu já dormi igual um passarinho. Eu dormi igual uma abelha. É? Tô abelha bicho. É o seguinte, nasceu o sol, a gente sai já. É. É, ah, e porque o passarinho tem luz. Também. O passarinho não deve nada pra ninguém. Meu filho é o primeiro a pular da cama. É, às vezes até antes. Às vezes quando, quando tem lua de madrugada, ele fica cantando. É, pensando ainda... que já é o dia não, que chegando. Chico, esse é o passarinho noturno. Nem todo passarinho faz. Oi, gente. Vocês vão fazer... Vocês vão pra algum lugar? Vocês vão, querem tomar um café? Vocês vão fazer alguma coisa agora ou não? Não, meu gato. Eu tô hoje à sua disposição. Opa! Vamos conversar então? Então bora. Vamos lá para um canto, mais para aquele lago. Ai, acho show, uma coisa bonita bom, lá, né? É. Uhum. Vamos lá onde vocês estavam então ontem. Que aqui tem barulho de liquidificador, né? Então vamos. Era desse jeito aqui no rio. A gente ia aqui, ia correndo. Misericórdia, coisa boa. Isso era felicidade da gente, que era lavar roupa. Quando era lá na Pissarreira, a gente lavava roupa com distância de um... Ó, a gente saía 4 da manhã com o jumento lotado de roupa, as mulheres cantando, conversando e as crianças correndo na frente do jumento. E tudo que a gente achava, a gente comia pela estrada. E chegava, passava o dia lavando roupa, puxando água no poço e depois ainda tinha que voltar para casa. Escuta, você já começou a entrevista antes da hora, né? Como... O Rodrigo, onde que é o botão de desligar dessa mulher? Pra gente combinar o que a gente vai falar. Ah, tá. Então tá bom. Não. Falou. Vamos achar um lugar gostoso, porque aqui pode ser até legal, mas eu queria natureza. Vamos ver se a gente bota esse banco em algum canto pra vocês sentarem. Ai, Jesus. Ah, tá tão bonito aqui, vocês vão ficar lindos nos vídeos, vocês vão ver depois. É mesmo? É, tá bonito. Vamos pensar, nossa, eu dou pra artista. É. Mas a gente faz ficar bonito, né? O que é que a gente fala? O que é que a gente fala? Eu acho tão engraçado quando o entrevistado me pergunta isso. Deixa eu apresentar vocês. Ah. Bom, gente, estamos aqui com 2 inscritos do canal. O Rodrigo e a Jaqueline. A Jaqueline é youtuber também, né? Nós nos encontramos aqui na Fazenda Guirra. Vocês estão fazendo um curso sobre cogumelos aqui na Fazenda Guirra com o Carlos Abbe. Quando essa mulher abriu a boca aqui, eu falei... Os primeiros minutos eu falei assim, tem que entrevistar, porque aí tem história e dá boa, né? Mas como o Rodrigo está aí e eu fiz questão que ele participasse, o que eu quero saber é como vocês se encontraram. Porque você é maranhense, veio para o sul, o sudeste, né? Isso. E o Rodrigo é fluminense ou é carioca? Sou carioca. Carioca. Então, como é que foi esse encontro aí? Ah, eu conto. Vou contar você. Você é a rainha da história. Ih, meu... Não, Rodrigo, você vai fazer o seguinte. Você vai ficar fazendo careta. Quando for verdade, você faz... Você afirma. Quando for mentira, você faz uma cara bem feia, tá Ai, bom? Deus. Você faz comentários. Participação especial. Participação especial. Ai, meu Deus do céu. Ó, começo de conversa. Eu, manicure na época, trabalhava em um salão e tinha rompido um laço da minha vida triste. E aí fui trabalhar no salão, trabalhava em casa. Fui trabalhar no salão onde tinham mulheres determinadas e a gente se juntou, cada um pagava um pedaço. Dava tudo certo, tava maravilhoso. Mas aí veio todas essas crises aí, mas já tem um tempo. Aí o que que acontece? Lá... Todo mundo, menos eu e a implantista, não conhecia Rodrigo. Só as outras duas eram irmãs e conhecia Rodrigo. Nasceram e se criaram perto dele. Escuta, mas você morou na rua de cima aí, dele, não calma foi isso? Aí, aí elas também moravam praticamente perto de mim, na rua de baixo. Simplesmente apareceu uma mulher lá e falou assim, aí elas falaram assim, Jaqueline, essa mulher aqui tem um menino, um rapaz, um filho, que vai dar certinho contigo. Ela falou assim,
Ah, não, não criei meus filhos pra casar com mulher que vem com surpresinha, não. Aí eu peguei e falei assim, não, ah, ela falou bem na sua cara? É, a mãe dele falou. Ah, mas isso eu acho legal de carioca, viu? E aí, já vai falando. Aí eu simplesmente levei aquilo também como esportiva. Naquele mesmo ano, vamos fazer o Réveillon na casa de quem? Na casa da cabeleireira que era vizinha dele, que morava em frente. E a gente morava praticamente na mesma rua. Eu morava em cima e eles moravam na rua de baixo. E você nunca tinha visto? 8 anos morando no mesmo lugar e eu nunca tinha você visto. Você também nunca tinha visto ela? Não. Nem... Dificilmente eu passava por aquela rua. É. E aí, lá de madrugada, final de ano de... 2014. Data. 2014. Data é com ele. É com ele? É. Geralmente quem sabe o dia certo, a hora é a mulher, né? Não, like, tudo é ele. É. Até aniversário. É. Eu só faço a festa. Lembrando. Hoje é aniversário de mulher. Aí eu falo, ai, tem que fazer a festa. Aí tá, aí... Hoje é aniversário de alguém? Não, não. Quando é dia de aniversário, ele fala a data e eu falo que vou fazer a festa, sim, aí faço a festa. Bom, você é a festa, né? Eu só... Não. Você aí... só se leva pro local. Eu levo. Não, mas eu sou dessas. No lugar que eu chego, já chego assim, cheguei! Porque aí quem tá triste tem que alegrar. Já levanta. Aí, nesse dia lá, Réveillon... Era Réveillon, né? Passagem, já tava 4 da manhã. É, isso eu lembro. É, isso não tava muito bêbado, não. Aí um bêbado aparece, aí tinha outra bêbada na festa. Aí falaram assim, Jaqueline, Rodrigo chegou. Rodrigo, a gente tem uma mulher para te apresentar. Todo mundo queria casar Rodrigo, todo mundo queria casar Jaqueline. Uhum. Aí Rodrigo era aquela pessoa serena. Era não, ainda é, né? Mas era mais ainda, mais já ainda? Tá melhor. Tu deu uma balançada. Já, já melhorou muito. Só era, ó. Aí... Rodrigo, cervejeira. É, cervejeira, tá. Ah, é cervejeira, porque eu bebo de tudo, gente, eu quero ser feliz. Aí, e Rodrigo aparece lá e o pessoal fica, esse é Rodrigo, Rodrigo, esse é Jaqueline, Jaqueline, esse é Rodrigo. Uns 5 amigos, casal de amigos, vinha e falava a mesma coisa. Uma conspiração, gente. Aí eu falei assim, beija logo, que eles param de fazer, apresentar a gente. Aí eu, tascamos o beijo, quando beijou eu falei assim, aí eu falei, olha só... Eu tenho uma casa para pagar, 2 filhos para criar, não faço mais filho, que já fiz ligação. Ele falou assim, não vi problema nenhum. Eu falei, então beija de novo. Não foi lindo. Isso faz quantos anos? Faz 6 anos? Não, 7, 8? 8 anos. Já vai para 8. 8 anos. Em todo final de ano a gente comemora. Rodrigo veio sem surpresa. Ih, mas achou 2 surpresas perfeitas. Legal. Isso como é muito foi, bom, Vida? Né? Fala aí. Nossa Senhora. O dia eu lembro. Adotou como filho e eles adotaram você como pai. Muito que legal. Bom, muito bom, Vida. Quando o dia que eu conheci os dois, Nossa Senhora. Os dois tímidos, com vergonha, ficavam na janela atrás da gente, a gente sentado conversando, me apresentou pra eles. E eles lá tímidos, todos sem graça. Os filhos dela são tímidos? Não, quando me conheceram. Né? Aí no segundo dia já tava lá no aniversário, foi o quê? Foi em fevereiro que eu conheci eles. É, aí em março já era aniversário do Gilbert, do mais novo. Aí ele já me deu o bolo, já cortou o bolo. É, ih, arrumamos quase um inimigo. Deu uma confusão esse bolo. Até hoje, ainda rende. Eles me conquistaram, eu conquistei eles. E a gente tá aí nessa caminhada. De... Acho que era criança, agora já estão ficando adolescente, já estão ficando velhos. Já estão me dando dor de cabeça. Adolescente, né? Abençoado. Já quer fazer o que quer, já... Mas a gente vai levando. Mas a gente tem 2 bênçãos de Deus, né, amor? Graças a Deus. Olha, nossos filhos não é porque são nossos, não. Mas eu agradeço todo dia. Primeiro por eles terem vindo um sã. Porque eu vejo tantas mulheres guerreiras que têm filhos especiais e que tem que botar nas costas, tem que botar em um carrinho, tem que botar numa cadeira de roda e empurrar. E eu acho isso uma... força tão grande, mas Deus prepara esse tipo de mulher, né? Elas não vêm à toa no mundo, não. Elas vêm para guerrear. Mas eu sempre falo, Senhor, obrigado pelos meus filhos perfeitos, perfeito. Por mais que agora na aborrecência dão aquela dorzinha de cabeça, mas meus filhos são maravilhosos. Agora mesmo falaram, mãe, vocês vão chegar a que hora? Ei, pai, aí... Tio Rodrigo, chama tio Rodrigo. Já tentei voltar para pai, mas deixa eles falar do jeito que eles querem. Que os dois assim chamam de tio. É, tio Rodrigo. Aí,
Simplesmente porque eles querem deixar a casa impecável para quando a gente chegar ficar mas muito peraí, feliz. Então qual é o problema que esses meninos têm? Ah, porque eles vão bagunçar tanto. Não, é estudo, esse tipo de detalhe, né? Quando a gente tem dor de cabeça, esse tipo de coisa. Ah, estudo. Isso. É isso que eu ia perguntar. Esse tipo de coisa, mas uhum. o restante... é porque também, gente, é muito difícil dizer não pro seu filho. Ah, quem nunca bateu no seu filho e continua perfeito, tá maravilhoso. Eu, pra eles hoje ser assim, não é que eu espanquei, mas que eu tive que educar com umas boas palmadas, eu tive. Uhum. Por quê? Porque eu trabalhava, olha, às vezes eu pegava 5 da manhã minha primeira cliente e às vezes 1 da manhã ainda estava com o cliente. Que isso? E eu trabalhava dessa forma pra ter o que eu quisesse, mas eu não tinha felicidade. Nessa época, pra você aí que acha que eu aguento porrada de homem porque eu não tenho dinheiro, é psicológico. Não tem esse negócio de dinheiro. Quando você tem e você apanha, não tem nada a ver. Você só tem que ter força pra dizer uma hora assim, basta. Porque esse negócio, eu aguento porque eu não tenho dinheiro. Eu tinha dinheiro. Ajudava a pagar carro, ajudava a pagar casa, botava gasolina às vezes e nem por isso eu dava um basta. Mas aí um dia eu peguei e falei, eu quero saber qual foi esse ponto de rompimento. Quando partiu pro meu filho, um dia o meu filho caçula, ele é assim igual a mim, o meu outro já se trancava e o outro ia para cima. E quando um dia ele foi jogado na parede pelo próprio pai biológico... Aí você entendeu eu que eu falei acabou. Assim... Não, eu tinha entendido que no futuro um mataria o outro. Mas quem era a culpada? Eu. Porque não tinha dado basta no momento certo. Legal, Jaqueline. O meu não foi nesse momento. Isso, legal. Mas o meu não foi de arrumar as coisas e ir embora não. Sabe o que foi que eu fiz? Botei meu joelho no chão, pedi forças para aquela sabedoria divina que eu não tinha força e ela veio. E quando ela veio, Deus mandou até um anjo que falou assim, você precisa de um lugar para ficar? Eu falei assim, preciso. E foi tipo que assim, tudo rápido, nós fomos para uma festa, chegou lá, ele queria me bater no meio da festa. E aí esse anjo veio e falou assim, Jaqueline, era uma amiga minha, Deus já levou um anjo. E ela falou assim, Jaqueline, você quer um lugar para ficar? Eu falei, quero. Ela falou, então vou ficar lá em casa. Você não precisa pagar nada, nem você nem seus filhos. Fui, não fiquei nem 15 dias. Falei, vou alugar um barraco e vou ficar. Ganhei geladeira, ganhei um monte de móvel velho, botamos dentro de um quartinho. Tava lá trabalhando eu, fazendo minhas unhas, continuando minha vida. Daqui a pouco veio outro anjo na minha vida e falou assim, volta para sua casa, você já pagou a metade dela. Quem tem que sair é ele. Você não já passou por várias coisas lá dentro, então ela é sua. Tinha 30 dias, ela falou assim, porque se você der abandono de lá, você perde. Mas peraí, os filhos estavam com você. Ah, minha filha, meus filhos é tudo aquilo que eu preciso para sobreviver. Aí agora vê se... E agora eu também... Não fica mais sem, né? É porque são anjos que Deus bota na minha vida. Eu sempre creio, eu vejo nessa forma. Pessoas que aparecem na minha vida como você, anjos. Só falta as asas aqui, viu? Mas tem anjo de todo jeito. O troço ruim também era um anjo que caiu. Mas dá, vamos voltar pro... Aí simplesmente voltei pra minha casa, dividi ela no meio, botei ele pra ficar num pedaço e fiquei no outro. Foi difícil, foi fácil não. Mas eu aguentei ali firme 3 meses, só ouvindo ele quebrar tudo. Um dia ele saiu e não voltou mais. Você teve que ir para a justiça em algum momento? Não, não fui, porque... Polícia, fez BO, tudo? Fiz. Não. Fiz. Teve uma vez que eu me joguei no meio da Austin Luiz, com o nariz todo quebrado. A federal pegou ele, botou um dia no xadrez, ele pagou R$4.000 de fiança. Uhum. E na época ele dizia que eu ia pagar ele esses 4 mil na porrada. Mas... Você enfrentou tudo isso. Tudo. Mas isso aqui, gente, foi pinto. Foi 8 anos. Mas é isso que eu quero só enfatizar. Que o psicológico é quem faz você ficar. Não é o financeiro. Quando tiver o teu psicológico fraco,
pede alguma força, vai para algum lugar, faz uma força em alguma coisa no teu ser, que você acreditar, para você ter força para se libertar, porque não é financeiro, não é, gente, é emocional, não é, psicológico, né? É, tu tá aqui, ó. Mas Jaqueline, tu tá aqui. É uma dependência que a pessoa tem uma da outra. Olha, da onde que vem essa dependência? Você não consegue é amor. Ver? Não é amor. Não é amor. Concordo com você. Não plenamente. É amor. Primeiro, porque muitas vezes a pessoa acha defeito nela mesmo, que ela apanhou porque ela tinha um problema, ela provocou a situação para ela. Ela mereceu aquilo, né? É, você chegou a pensar isso? Muitas vezes. Então, isso vem por causa porque de culpa, né? Eu sempre fui uma mulher assim, de botar uma roupa boa, um perfume bom, um bom brincão, um batom vermelho, um negócio assim. E graças a Deus, a olhares assim, sabe? É bom, né? Mas nada de a gente dar, porque um homem olhar pra gente é maravilhoso. O nosso esposo olhar para um outro ser humano, uma mulher, também é bom, são ser humano. Porque tem olhares e olhares. Tem um olhar de cobiça e tem um olhar de admiração. Mas, no meu caso, não é, eu achava que eu, por ser bonita, porque eu estava bem arrumada naquele lugar, achava que aquilo ali já tinha sido o motivo. E eu sempre adorei dançar, né? Aí você se boicotava, né? Porque entendeu? Esse tipo de pensamento vem do ser humano. E não é. Uhum. É cabeça, é isso aqui, ó. Você tem que começar a fortalecer ela. Para poder você pedir, tem que pedir, porque não adianta que você não vai sair sozinho. Pedir para aquilo que você acredita, para, né? Aquilo que você acredita, força para te dar sabedoria e fazer você aceitar aquilo que você não consegue, porque eu separei 3 vezes e voltava. Uhum. Então, é uma coisa que, tipo assim, a gente quer sair, mas não tem força para sair. Sim. Okay. Então, esse negócio desse tipo de situação, eu não condeno nenhuma mulher, mas que eu sempre falo, você tem que querer. Uma hora você vai ter que querer, porque ninguém pode fazer por você. Seu pai não pode se meter, seu irmão não pode dar porrada, o vizinho que se mete vai levar facada. Não tem, olha, só tem que ser você. Legal. Você que eu acho tem que... legal você ter chegado nessa conclusão, sabe? Porque eu concordo plenamente. É uma decisão interna sua. É. Eu mereço o melhor. Isso e aí você vai em busca, né? Não espere, eu vou fazer uma poupança para me livrar dessa bênção da minha vida. Não é vai. É interno, legal. Não espere fazer poupança de dinheiro, que quando eu sair daqui eu vou pagar meu aluguel, que eu vou viver minha vida, que eu vou fazer... Não adianta. É na hora que você disser assim, eu não quero mais, e você pedir forças. Legal. Vou pedir num lugar, um espaço especial, seja o que for. É porque se você fugir da situação, você vai se deparar com ela novamente lá na frente. E você não vai ter força. Você não vai ter força. Você tem que resolver na hora que ela tá acontecendo. Inclusive, ali, eu odeio a maquiagem da Avon. Olha, menino, o que eu fazia... Peraí, mudou de assunto. Eu fazia um reboco, gente, olha. Conta essa do olho, vai. Olha, gente, esse negócio é... Olha só como é que é. A gente se boicota a si mesmo. Eu trabalhava e atendia cliente com olho roxo, mas quem disse que alguém sabia que eu tava com olho roxo? Ninguém sabia. Eu pegava uma maquiagem que tem lá, um creme bem pastoso da Dona Avon. Bom, é, gente, pra quem gosta de um reboco é maravilhoso. Passava aquele troço assim, ó. E usava à vontade. Passava depois, meu filho, passava um rímel. Passava aquele batonzão vermelho, que aí a pessoa chegava na minha casa, ela já olhava pra minha boca, não olhava pros meus olhos, porque meus olhos contam tudo. Olha lá. Aí meus olhos contam tudo. Então eu fazia as pessoas, atraía as pessoas pra outro foco. Uhum. E botava aquele batonzão. E eu atendia as clientes o dia inteiro desse jeito, mas graças a Deus eu sempre fui uma pessoa assim, que gosta de conversar. Aí as pessoas... gostavam de ser atendida por mim, graças a Deus, gente. Dizem que manicure é lugar de fofoca, mas na minha casa era o contrário, era o lugar das pessoas contarem a sua vida. Era o consultório, né? E queriam que eu desse opinião. Então, tanto que eu tive uma época que parar assim,
respirar e falar assim, eu tenho que parar de dar opinião na vida dos outros, porque eu já estava numa fase de, tipo assim, a pessoa contar o problema dela, eu já ia lá e falava o meu pensamento. Blá, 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 blá. A pessoa tinha que... A pessoa tinha que esperar saber se eu queria a opinião dela. Sim. Mas aí, se ela tava contando um problema, eu já ia pensar, botar o meu pensamento ali. E eu nunca gostei de botar clientes esperando a vez. Eu botava horário e tive muito problema com isso, porque se atrasasse 10 minutos, eu brigava. E aí eu botava horário, porque aí saía uma e chegava a outra. Isso, justamente para uma não escutar a conversa da outra. E eu atendia, eu atendia a amante, eu atendia a namorada, eu atendia a mulher, eu atendia todo mundo. Então eu tinha que ter todo o público. Você atendia homem também? Também, não? É. Sem problema nenhum, porque, gente, o respeito... Homem é mais fácil de lidar, não? Mais difícil? Ou depende, não tem nada a ver? Eu acho que tudo é quando ele chega, ele sente o ambiente. Bom, você sente o ambiente não, também, o né? Homem tem que sentir o ambiente. Ah, porque tá. O homem, ele só vai até onde permitem. Ah, tá. Entendi. O homem tem que chegar e tem que sentir o ambiente. Se ele achar que aquele ambiente dá pra ele entrar, ele vai entrar, vai botar os pés, vai botar a mão, a boca. Não, agora, eu não pensei nisso. Na verdade, eu pensei se o homem é mais exigente não, que mulher, eu tô, entendeu? Tudo que a mulher fazer tá bom. Ah, é? É. Manicure, então ele chega parecendo assim um papagaio. Quando vem com a mulher, vem assim. Bom, escuta. Não tem esse. É, ele tem que sentir o ambiente. Entendi, ele sentiu o ambiente, pronto. Bom, mas é você que dá o respeito ali. Ele né? vai entrar até onde você permite. Permitir, pronto, né? Gente, é isso. Ah, porque eu trabalho, meu marido não deixa eu atender homem. O dinheiro dele é igualzinho o dinheiro da mulher. Então, pra mim, não tinha esse negócio, não. Simplesmente, eu queria era ganhar dinheiro. E o restante, meu filho, eu botava onde tinha que ficar e pronto, acabou. Cada um seus pingos no i, isso aí. Ô Jaqueline, o que, que você fala no seu canal? Porque você fez um vídeo pro meu canal que é da malaçada. E eu só chorei. Não, mas o que, que é no seu canal? Não, para as pessoas, né, de repente, querendo olha, clicar gente, no seu link. Eu lá. Já criei, olha, gente, esse nome eu criei através de uma pessoa que eu comecei a seguir, que ela ajudava pessoas na... Eu adoro esse tipo de coisa, sabe? Eu gosto, eu penso na vida assim. Plante aquilo que você quer colher. Não adianta. Vai ser aquilo que você vai colher. Ser de bom, ser de ruim. Então eu comecei a seguir uma pessoa que ela criou um canal só para ajudar pessoas na África. Ela já tinha dinheiro, ela já ia ajudar pessoas. Mas aí com o canal ela tinha mais um financeiro. Ela já tinha dela mesmo, de berço. Mas mesmo assim, ela criou um canal, mostrava tanto pode comida falar o nome, vegana. Você lembra? Você nem lembra. Olá em casa, Sio. É só comida vegana, mas parece ser deliciosa. Ela mas fala... parece ser deliciosa, né? Não, porque eu já fiz várias. É. Mas aí ela faleceu de câncer. Aí, ela era linda, linda. E aí, quando ela faleceu, juntou tudo. Tinha conhecido Chica Abelha. Eu juro, eu via ela, via Chica Abelha, Alexandrina. No dia que a Alexandrina, o Chica Abelha tacou a flor na boca da Alexandrina vermelha. Eu não aí... taquei. Eu dei pra ela. Eu jamais faria isso, menino. Não me comprometa. Quando ela foi pro sítio, gente, eles foram procurar um negócio no meio da rua. É, taioba que era. Acho que foi. Eu sei que eles acharam o hibisco vermelho. Isso. Aí ele falou, Alexandrina, você já comeu isso? Pegou assim, ó. Só vê se não tem bichinho. Aí, você lembra tudo. Tá. Aí, naquele dia, eu já tinha tentado criar a malaçada pro meu canal, pra começar o canal com a malaçada. Não deu certo. Ah, ia ser a primeira receita? Ia ser a primeira receita, não deu certo. As frias, que eu lá em casa tem cameraman, eu sou editor, aí tem o outro... O cameraman é esse aqui? É, também. Ah, ainda é. Não. É, também, agora já agora começou. Já tô já tá assumindo. É, porque tava trabalhando, aí agora vai ser cameraman. Aí eu lá em casa eu tenho de tudo, gente. Eu sou a cabeça pensante e a atriz principal. Aí eu tenho o editor, tenho a... Autoestima lá, batendo no teto do céu, né? Aí, nesse dia da flor, aí eu falei assim, já tinha assistido de tudo, né? Eu peguei lá da raiz, fiquei assim, ó. Como é que fala? Tem um nome que dá quando a pessoa fica vendo todos os vídeos, gente. Ai, meu Deus. Fã? Não, não, é... Eu vou lembrar. Aí... Ah, gente, vocês sabem.
Aí tá. Aí eu falei assim, hoje eu vou fazer alguma coisa. No dia da flor. Que ele tacou na boca da Alexandrina. Aí eu criei a primeira receita. Mas então você não falou, porque essa flor era uma flor que você comia quando era criança. Aí o Chico me fez lembrar aqui nas conversas por que, que aquela flor me despertou. Quando eu era criança, a gente tinha um pé enorme no quintal. Tinha vários pés. Vou botar a planta aqui para vocês verem qual é. Aí, e a gente comia e era muito docinha. Realmente é muito docinha mesmo o fundinho dela. Quando a gente arranca a parte verde, gente, é um mel. Por isso que dá muita abelha. Lá dentro, assim, as abelhinhas pretas. Fica lá dentro. E aí, naquele dia, eu falei assim, ah, quer saber de uma coisa? Se eles fazem, eu também faço, não, né? É porque eu já tava tentando fazer alguma coisa. Eu falei, eu tenho que fazer, porque a pandemia tinha chego, gente. E a unha tinha dado uma diminuída. E tava tudo muito difícil, financeiro. Felicidade, graças a Deus, eu faço ela. Aí, falei assim, ah, quer saber de uma coisa? Porque eu pensei no início para financeiro. Abriu o canal para ajudar, pra financeiro, né? Tá. Mas com o tempo eu vi que eu estava passando aquilo que eu já passava para as pessoas. Tudo que as pessoas queriam saber, eu tentava fazer o máximo para elas entender. E todo mundo sempre quis saber as coisas lá de casa. Que lá em casa eu ia meter mascara e fizer uma obra. A casa, quando ele chegou, estava caindo e eu pagando. Uhum. Ele me ajudou a terminar de pagar. E eu falei assim, ó, eu tenho um projeto aqui de mudar essa casa todinha, vamos fazer ele. Uhum. Aí ele pegou e falou assim, bota no papel. Ah, agora. Botei no papel. Aí eu falei, vamos fazer. A mão de obra não dá pra gente pagar. Eu falei, nós dois faz. Liguei pro G. Você nunca tinha pensado no G, que você podia fazer, não? Não, o pai dele trabalhou, a família dele trabalha mais ou menos com essas coisas. É, então. Mas aí eu falei assim, você só vai botar em prática. Ele também nunca tinha trabalhado com essas coisas. Aí liguei pra um amigo meu. G, como é que faz massa assim, assim? Mistura isso, mistura aqui, pererê, pererê, pererê. E tem no YouTube, tem vídeo tutorial. Mas eu tenho um anjo na minha vida que já é manda, foi um paizão direto. Que ele faz tudo lá em casa e a gente, quando não pode, chama ele. Uhum. Aí ele, é assim, assim, assim. Onde que eu tava? Do vídeo. Aí eu falei assim, quer saber de uma coisa? Sobre o financeiro. Depois eu vou falar quando a gente for a primeira obra. Aí o financeiro. Aí eu peguei e falei assim, tô doida pra esse filtro pingar, meu Deus. Eu fico só chorando, pingo, uma vela no filtro. Eu fui lá, pesquisei no YouTube. Achei só uma pessoa que fez um vídeo assim, mais ou menos, mas tinha a ideia. Eu falei, a ideia que eu preciso. Peguei uma faca, meti no fundo do filtro e fapo, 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 fapo. Abri um buraco, fiz outra vela. Aí eu filmei tudo isso, né? Tá lá no Botei seu canal. Outra vela. É o primeiro vídeo do canal. Primeiro vídeo? Furando a vela. Não, mas eu tentei fazer uma na época da então, tanto que eu peguei um sutiã. Meu primeiro vídeo, na verdade, foi um TikTok. Ah, meu filho que deu a ideia. Aí eu cortei um sutiã sem bojo, fiz três máscaras. Isso aqui, uma a uma, e a parte de trás, mais uma. Ah, esse era o primeiro vídeo. Esse foi o primeiro vídeo, mas não falei nada, era só cortando. Mostrando. É, tique-tique rapidinho. Era um TikTok, então foi muito rápido. Eu não considero ele como primeiro Escuta, vídeo. Aí, o primeiro vídeo é esse, mas não é. Não falei nada, então pra mim eu acho que eu tenho que falar pra poder ser vídeo. Aí, pra existir, você tem que falar. Deu pra perceber já. Aí, no primeiro vídeo mesmo é uma. Como que é, amor? Potencializar seu filtro de barro. Aí bota mais uma vela. Que o bicho só chorava em uma. Ping, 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 ping. Eu botei mais uma pra pingar dois pingos, gente. Mas tinha dois buracos? Não, não, esse é o buraco que faca, você fez pra colocar a outra. Ah, entendi. Eu pensei que você tava furando a vela, era o filtro. Era o filtro, tá, e metia outra vela entendi. Lá e duas velas. Vai lá no canal, gente. Aí, essa. A Carmen. Vou botar na descrição do vídeo aí. Depois. A Carmen Bittencourt, esse canal dela também estava começando. Hoje em dia, depois que ela faleceu, o canal ainda cresceu, está crescendo mais. Eu fico muito feliz por isso. Tomara que as filhas dela leve para frente. Aí, o nome é lá. Ou lá em casa é Sio. Mas ela tinha uma abertura de uma música que eu amava ela cantando. É ela que cantava? Ela, a autoria dela. Ah. É. Ai, meu Deus. Tá muito emocionada, você é empolgada. É, não, é uma música tão bonita, fala assim uma coisa assim tão verdadeira.
Compartilhar que é o bom, não se tem para deixar guardado. De um em um vai se somando, acrescentando, isso é o amor. E será o resultado, esse é o tempero que dá sabor. A casa de fé, a casa de amor, tem que ter sabor. A casa de gente, a casa de luz, ou lá em casa, senhor. Aí, lindo, o né? Compartilhar que é bom, eu tirei dessa música, eu falei, eu quero compartilhar o que é bom com as pessoas. Aí eu falei, ah, eu vou botar o compartilhar que é bom da música da Carmen, lá do canal, lá em casa, senhor. Aí que nasceu o nome do aí canal. Aí eu falei que eu queria um nome, eu queria um nome, eu falo, não achava, e as crianças também pesquisando, ele também pensando, e ninguém achava o nome. Eu falei, mas eu quero... Que passar para frente, é, claro, coisa. Claro. Aí achei compartilhar que é bom. E é que é bom, não é o que é bom, é que é bom. Que é bom. É. Ô Jaqueline, é o seguinte, a gente não tem todo o tempo do mundo, que daqui a pouco vai começar o curso, vamos explicar que eu tive que chegar aqui às 6 e pouco da manhã. Você desde as 5 tá tomando banho, se arrumando, né? Lógico. Não vou falar do Rodrigo, eu ia falar. Não, o Rodrigo tá com roupa de dormir, gente. Cara, tá com pijama aí. E eu tô com a camisa do lado contrário. Tá mesmo, é pra dar sorte. O Rodrigo que viu. E tá mesmo? Certo, tá sim, Chico. Ah, tá, é, tá mesmo. Né? Depois vocês olham. Mas é o Chico, sendo o Chico, isso gente. Sou eu, é igual eu falo lá nos vídeos, quando cai alguma coisa, eu derramo alguma coisa, eu falo, Jaqueline sendo Jaqueline, é gente. É isso aí. Então, Jaqueline, eu quero saber de onde veio essa pessoa aqui na minha frente. Que se expressa dessa maneira, que tem vontade de compartilhar o que é bom. O que é bom, né? Uhum. E eu quero saber de onde você veio, o que seus pais faziam lá no Maranhão. Ah, como é que é? Me conta um pouquinho disso aí. Filho. Vou deixar você, eu não vou nem perguntar muito. Olha, porque eu sei que você fala. Eu falo assim, porque eu tenho duas pessoas na minha vida, quase me falam. O Raimundo e a Graci. Ninguém fala lá em casa. Ah, tristeza. As pessoas só não ficam sem ouvir, gente. Minha mãe fala pelos cotovelos. Meu pai, esse aqui, é ciclopédia. Meu pai tem tanta história. Gente, meu pai é a benção. Olha, meu pai, Raimundão. Eles vão ver esse vídeo? Ai, tomara que vejam. Mas eles têm internet? Tem, já tem, meu irmão. Já tem? Meu irmão vê algumas coisas. Você fala que ele mora debaixo mora! De uma casa que não tem nem parede? Meu filho! Ah, eles vivem assim, ó. É? A benção. Nem se ganeando. Quando nós éramos crianças, meu pai falou assim, vocês vão pra cidade pra estudar. Porque nós vivíamos dentro da roça. Quando... Chico, olha só como que a gente tem que dar valor à água. Nós chegamos nessa roça, eu era muito, muito pequenininha, mas eu lembro. Sabe com o que eu tomava banho? Com a toalha molhada. Por quê? Porque tinha pouca não água. Tinha água. Mas peraí, se vocês... pegava água muito longe. Calma aí, deixa eu falar que pegar quem eu longe. Sou. É, sou deixa filha do Raimundão e da Graci, Maria das Graças e Raimundo. Ah, vai ser conhecido como Raimundo Rouco ou Raimundão. É Rouco só de falar. E... Rouco só de falar. O nome dele é Rouco mesmo, sobrenome? Não é Rouco não, é que as pessoas conhecem ele assim. Raimundo Rouco, Raimundão Rouco. Porque é ele assim. É Rouco, você não fala mesmo. Fala muito. É. Uau. Eu tenho pra quem puxar. É. Quem uau. Sai aos seus não degenera. Aí, minha mãe é de fazer, meu pai é de, sabe, tem a força, mas minha mãe é que fala, vamos fazer, que não sei o quê. E ele sempre foi assim lá em casa. Meu pai falava assim, tá bom, então vamos fazer. Não tem opção. Mas quem que botava a mão na massa? Meu pai e ela também. Os dois. Os dois. Uhum. Ela e tem um fogão, então. É, aquele negócio que vai. É. Entendeu? Aquele negócio que vai. Ai, gente, minha mãe também é um. Então, e o que, que seus pais especial. Faziam? Assim, aí, eles meu... eram agricultores? Sempre. Roça, sempre. Roça, roça. Tinha bicho. Sempre, meu, fui criado no meio de bicho, criando tatu, criando papagaio, tucano. Peraí, criando essas tatu? Eu, tudo que aparecia de bicho pequeno, eu criava. Mas percebeu que eu saía, vocês comiam também, tatu. Também, se viesse com filhote, eu ficava com filhote, a gente comia a mãe. Eu não sei se vou cortar essa parte, viu? Mas, gente, mas não era... Vocês criavam os filhotes, mas, não, né? Mas não era caça ilegal. Era legal porque você pode caçar pra comer. Tipo, naquele habitat onde você vive. Mas vocês ali, não moravam na em reserva indígena? Não, não, na roça. Ainda estava desbravando o lugar. Chegamos, não tinha casas. Tipo assim, a casa do meu pai foi uma das primeiras, umas 5 por aí nesse lugar. Casa? Pissarreira.
casa de pau a pique. Não, era de palha ao redor. Eu tô olhando um coqueiro ali. Palha do que? Babaçu? Babaçu. E coberta de palha, gente. Quando dava umas goteiras, uma chuva, caía na rede. Ah, eu não dormia de rede, não. Agora que eu lembro. Eu era a princesa da casa. Era a única filha de mulher e a única neta de mulher. E era três meninos. Então eu sempre dormia em cama, né? Que seja na palha. O colchão de palha, mas era na cama. Eu dormia mas cama com minha assim, avó. De madeira? Não, com aquelas forquilhas, botava forquilha, um pau. Entendi. E botava o colchão com saco de estopa. Sim. Enchia de palha de arroz. Palha de arroz. É, vocês plantavam arroz lá? Plantava e muito. Arroz, arroz no Maranhão. Arroz no Maranhão é igual japonês, meu filho. É. Pode faltar? Não, não. O povo morre. Quer me ver feliz? Me dá um prato de arroz bem quentinho. Arroz branco. Mas é bom. Arroz branco. Não tinha aquele vermelho. Ó, lá em casa, ó, lá em casa. Tinha tudo. Tinha lá tudo. Em casa, ó, arroz com abóbora, arroz com feijão, baião de dois que vocês conhecem, arroz com couve, arroz com folha de quiabo, arroz com folha de cuxá. Arroz. Tem que ter arroz. Mas peraí, não tinha daquele vermelho? Você viu nos vídeos que tinha, eu tava fazendo? Meu filho, tinha arroz também vermelho. E como é que vocês tiravam da casca? Tudo no pilão. Tudo no pilão. E no dia de pisar era um triste. Oh, mas pisava de dois, de três? De três também. Pocket, cantava? E cantava. Ah, então... Mas eu não lembro. Eu era muito... Não vai lembrar. Não lembro. Porque eu saí também de lá do Maranhão, gente, com 15 anos. A minha primeira fuga. Dona Graci, a próxima lição sua é perguntar pra Dona Graci como é a música de ah, mas pisar. Elas cantavam muito. Olha, quando nós ia lavar roupa, meu Deus. Olha, pense numa mulher desbocada. Gente, eu falo cada coisa. Mas é porque eu vivi nesse meio, entendeu? Então eu tava enraizada. Em mim, esse negócio de falar as coisas, tipo assim, eu não posso falar. Tudo bem. Se falasse, eu botava um pi. É, as mulheres, gente, era uma alegria indo lavar roupa na roça. Felicidade. Levava olhava assim o jumento, quase não vi o jumento ali. O jumento cheguei assim, mais arriado, de tanta roupa suja que passava quase um mês juntando roupa. Ah, é? Demorava pra lavar? Não lavava assim meio não, direto, não? A gente não. Ia muito longe pra lavar era roupa. Longe. Gente, a gente saía umas 4 da manhã, chegava lá umas 7, passava o dia lavando roupa, puxando água. Tinha um lugar que peraí, não era um rio, então? Tinha um lugar que tinha uma lagoa. É. Mas com o tempo ela foi secando e a gente continuou lavando roupa. Aí tinha que lavar roupa lá e levar a poço. Aí tinha que puxar água no balde com aquela... Como é o nome? A gangorra, gente. Você sabe o que é gangorra? É. Que bota a corda e joga o balde lá embaixo e pega os pau e vai rodando assim, ó. E vai, puxando, desse jeito. Trabalhava músculo, perna, pensamento, trabalhava tudo, abdômen, a mulher, tudo era, ó. Forte. Não, saradinha. Saradinha. De tanto trabalhar. E sabão, Jaqueline? Tudo de fato. Minha mãe se escondia dentro de um fato. Quarto, que as crianças fica não podiam passar perto, senão se peidasse, o bicho explodia. Explica pro povo que é fato, porque aqui... Fato de porco. Fato de porco. É a fissura, aquele negócio lá dentro do porco. Botava na solda cáustica, deixava ele bicho lá comendo. Ele virava uma gosma assim, ó. Ah, botava na solda cáustica. É, deixava lá. Uhum. Depois de limpo, gente. Lavar. Ah, como lavava. Gente, tudo se fazia. Tudo dava um jeito. Lá na roça... Tudo as pessoas davam um jeito, eu não sei como que era, gente, mas fazia, botava dentro da soda cáustica, deixava o bicho lá morrendo, sendo comido pela soda cáustica, quando virava uma gosma, ia lá e terminava. Eu não sei como que era esse sabão, porque minha mãe se trancava dentro do quarto e a gente não podia ficar as crianças tudo no quintal. Mas era um quarto especial pra fazer isso? Não, quarto de dormir mesmo. Mas ela fazia um fogo lá dentro, então? Não, não tinha fogo, não. Ela tirava não, lá era de dentro fogo. E levava lá pra fora e voltava lá pra dentro. Quando tinha que botar no fogo, era essa loucura, mas ela fazia. Você lembra de pegar a cinza e fazer adequado ou não? Não, lá a gente não fazia, mas usava cinza também. Usava uma folha que o nome parece que é gervão. Gervão. Que dava uma um cheiro meio maravilhoso. Azul, meio não roxo. Sei, eu sei que dava um cheiro no sabão, ficava meio assim. É, gervão não tem cheiro, não. Então é não, outra. Outro então, é uma folha, gente, que minha mãe pegava assim, amassava assim, botava dentro do sabão pra dar um cheiro. Mas mesmo assim, gente, é um era fedido. Ah, meu Deus do céu. Vocês lavavam o cabelo, tudo. E eu tomava banho com aquilo. Aí quando a gente foi crescendo mais um pouco, gente, eu não falei quando era criança, né? Ainda tem o que quando era criança, que era quebrar coco com a minha avó, que eu morei mais com a minha avó do que com meus pais. Ah, é? Porque eu era filha única de mulher. Neta única de mulher, então eu tinha que ajudar minha avó, que minha avó, gente, era uma mulher linda e amada. Pensa numa mulher linda e amada. Meu avô venerava a minha avó e a bicha era bonita. Mas
magrinha assim, sabe, com esse cabelo cacheado assim, mais bonita. Gente, mas ela sentia uma unha arder, ela falava, ô Luiz, faz um chazinho aqui pra mim, meu filho, que eu tô morrendo. Aí, quem ia fazer o chá? O Luiz ou a Jaqueline, né? E é por isso que eu morava com eles, praticamente. Bom, mas você aprendeu um monte de coisa assim. Ah, né? Minha coisa mais... Ó, gente, até o tio já mordeu meu dedo, porque eles faziam tudo que eu queria. Que o meu vô baleou um tio, é um... Lagarto. Um lagarto bem grandão que vive no seco, gente. Tipo um jacaré. Ele adora comer ovo e comer pinto. Aí, meu avô baleou, jogou debaixo lá do pé de maracujá doce. Eu fazia tudo que eu queria, que eu fui lá e falei assim, vô... O tio não tem língua. Pegava a boca do tio, abria e metia o dedo lá dentro. Vá, o tio não tem língua. Metia o dedo lá dentro. Uma hora o tio falou assim, sai menina, pá, comeu meu dedo. Ai, mas foi um sangaré, uma gritaria. Minha avó gritava, ô Luiz, o tio matou minha filha, Luiz. O tio matou minha filha. Gente... É assim, sabe? E aprendi de tudo, gente, de fazer uma comida sem tempero e que fique muito gostosa. Eu tenho num dente de alho, que lá a gente não tinha cabeçona de cebola desse tamanho, não. Nossa cabecinha de cebola desse tamanho. Vocês não usavam adubo, e era, né? Uma delícia. Nada de adubo. É natural. Tudo natural. E dava muito milho, muito arroz, tudo muito, gente. Tudo muito. Muito feijão. Feijão. Eu lembro uma vez que meu pai teve que botar o pessoal para ir, assim, a vizinhança, para ir buscar melancia na roça, para o pessoal comer, porque estava se estragando de tanto que dava. Mas hoje em dia dá mais terreno, não, gente. O povo está acabando com o mundo. Tem mais terreno para isso, não. Seus pais ainda moram lá, ainda plantam? Ainda produz. Mas não é tanto mais como antes, não. Já passou essa fase de fartura. Agora é mesmo só o basicão mesmo. E ainda tem que pagar pessoas para... Ah, e na época era tal do mutirão. Ah, juntava aquele monte de homem para uma roça de um num dia. Aí a gente fazia aquelas comilanças, botava todo mundo na cabeça, uma bacia. E as crianças botavam uma trouxa do lado, a comida botava naquela vazia, bacia de ágata que vocês falam lá no Maranhão, a gente fala bacia de esmalte. Esmalte, isso. A bacia de esmalte, botava o arroz, botava o caldo no outro, botava um pedacinho de carne para cada um. Que carne, meu filho, nunca foi fácil. Por isso que a gente matava o bicho para comer. Aí era um pedacinho de carne para cada um. Se era 10 homens, era 10 pedaços de carne só. E as crianças bebiam o caldo. Ah, as crianças não comiam carne. Porque os homens estavam lá na que força, trabalhando, na luta, entendeu? Que interessante. Então, a gente... E detalhe, lá em casa, sabe como é que a gente comia? Uma bacia de esmalte desse tamanho. Minha mãe botava feijão e arroz e misturava. É o tal do capitão? Não, todo mundo. Aí daqui a pouco ela partia 4 bolas assim, ó. As crianças sentavam no chão, abriam as pernas. A bacia assim, ó. É. Cada um sentado ao redor, o Guilherme, meu filho. Eu, Anderson, meu irmão mais velho, meu irmão Kennedy, meu irmão Sanderson. Lá em casa é tudo estrela. Sanderson, Kennedy, Jaqueline e o Anderson. Nome tudo estrangeiro. E lá foi tudo que deram. Meus pais não pensaram em nada. Mas peraí, onde madrinha, que eles escutavam esses nomes? Madrinha, no rádio? Rádio lá em casa, rádio nacional, era 24 horas. Nossa! Meu Deus do gente, céu! O rádio ligado, a mãe falando, o pai falando. Já imaginou como que era? E era a primeira Jaqueline do Arame. Isso, a primeira Jaqueline da minha cidade. Meu pai fala isso pra até hoje. Mundo. Ele fala pra todo mundo. Essa é a primeira Jaqueline do Arame. Não tinha nenhuma, como é que chamava a cidade? Aranto? É Arame. Arame? Peraí, por que Arame? Porque é lá era um vale. E tinha um buraco lá embaixo. Um monte de montanha e um buraco lá embaixo. E lá tinha uma entrada e uma saída. E aí os tropeiros passavam por ali. Ah, o arame boi, era que a gente chama de colchete, né? Aquela porteira. Não, colchete não. Ali, como era um vale, eles chegavam ali, era muito fresco, muito gostoso. Eles tinham um arame, um cercado, botavam os bois, os bichos ali dentro, para descansar. Entendi. Aí se tornou o arame. O arame, porque o arame é lugar para botar os bichos. Os bichos, entendeu? Tá. E ali foi crescendo. Veio um, fez uma casinha, um barraco para fazer a comida. Aí o outro fez outro barraco, descansava à noite, aí a cidade começou assim. Gente, olha que veio na minha cabeça agora, assim, alguém assoprou aqui, o nome do seu canal, Jaqueline do Arame. O
eu acho mais forte, porque eu acho bacana a ideia do nome do seu canal, mas ela é muito comprida e a pessoa tem que pensar. Jaqueline do Arame não, parece. O que, que é isso, gente? Jaqueline do Arame? Será que é aquelas mulheres que andam na corda bamba? Sabe assim? E aí a cidade foi assim, aí minha madrinha... É. Só gente chique, gente. Madrinha, que ela vê também... Ela vai ver? É, vê. Aí é minha seguidora. A madrinha foi professora, depois foi diretora, depois foi secretária e assim... E linda, baixinha, abusada, inteligente. A minha mãe me deu logo pra mulher forte. Aí, madrinha escolheu meu nome, Jaqueline. Ah, foi ela que escolheu. É. Aí, meu pai jogava futebol com o marido, que é meu padrinho, marido dela. E aí se conheceram assim. Jogava aquelas peladas no meio da rua, sim, meu pai. Quando era... De bola ou de bola de bola, de bola. De bola. Já tinha, né? É. Aí eu sei que assim se conheceram. E aí eu fui ser afilhada deles. E o padrinho do Desson também foi a mesma coisa. Não, era primo do meu pai, minha tia e o meu tio. E aí botou o nome do Anderson. Aí o Kennedy foi quando o presidente lá... Eu imaginei direitinho. 1962, 63, só homenagem. Kennedy foi lá, meu pai botou. Aí veio o Sanderson, aí o Desson falou, tem que parecer com o meu nome. Aí botou Sanderson, Deus já levou, que era abençoado, Deus levou. Você é mais velha? Sou a segunda. A segunda. É, tenho lá. Que só chora, quando eu apanhava ele chorava. É. Ai meu Deus, eu tô entrando no ataque, ele apanhava porque eu chorava. Ou então apanhava porque não me batia, ele apanhava o Anderson, tadinho. Ô, Jaqueline, tinha aquele negócio de padrinho da fogueira? Você lembra isso? Ih, eu tenho fogueira. É outro Santo padrinho Antônio daí? Mandou. São Pedro confirmou para fulano de tal ser meu padrinho que Jesus Cristo mandou. Três vezes. Santo Antônio mandou, São Pedro confirmou. E o pau, a brasa de fogo ali embaixo e a gente segurado na mão. Santo Antônio mandou, São Pedro confirmou. Madrinha Eliene. Para madrinha Eliene ser minha madrinha que Jesus Cristo mandou. Três vezes. Vai para lá e vai para cá. Tipo assim, aquele negócio feito. Escuta, no mas era outros padrinhos, ou era o não, mesmo? Não, isso aí é batismo, aqui já é fogo. Então, é outro padrinho. É outro tipo de coisa, tem como fazer irmã no Opa, fogo. Vai contando aí, fazer... tem como fazer... Deixa fulana... eu mudar a posição, sei o que aconteceu. É, tem como o fazer... sol, vem. Você consegue mudar o banco aí? Pode ser aí mesmo, boa ideia. Isso, tá ótimo. Tinha como fazer irmã, tinha como fazer aliança, tinha como fazer tanta coisa, meu filho, fogo. É tipo uma mandinga. É. Nós botava um tição de fogo. Mas era tudo relacionado com católico. É só católico, mas lá no Maranhão nós temos o lindô, que a gente dança lindô. Agora o pessoal já tá parando com isso. Lindô, meu filho, mas é bom demais. Isso eu nunca escutei. Ah, mas você vai fazer um pouquinho. Gente, ela já te mostrou isso aí, Rodrigo? É dançar, é rodar, e as mulheres se juntam à noite. Não é sozinho, né? Não, é um monte de mulher dançando e os homens também. E os homens batem palma e as mulheres rodam e é muito bonito. Gente, eu vou procurar na internet. Lindô. As pessoas estão morrendo com as coisas. Que música tocava? Era cantada? É umas músicas tudo cantada. Tudo cantada. Não é batido também? É batido também. Porque lá nós temos o terecô também, que já é parte da macumba. Terecô. Terecô é macumba que as pessoas falam. Macumba, né? Mas ligado na Umbanda, você acha? Não, era tudo desse tem tipo. Orixá? Porque eu lembro que botavam uma roda que a gente ia pra comer. Bom, tem comida espiritual também, filha. Eu como de tudo, meu filho. O alimento é meu corpo. O restante deixa pros outros, o restante pensar. Aí eu sei que botava uma roda de pólvora assim, ó, e um pessoal ficava dentro e tacava fogo, o negócio tacava fogo e depois ficava fumaçando dentro de uma casa. Tomava algum negócio? Tomava, todo mundo tomava. O que era, você lembra? Cachaça. Ah, é? Era cachaça, não tinha geladeira pra refrigerar. Não era nenhum chá, não, Não, mas lá tinha chá de tudo. Não, mas assim, às vezes tem algum chá, jurema, ayahuasca, essas coisas que eu tô perguntando. Não, eu lembro só da cachaça. Só a cachaça. Só a cachaça, eu sei que tinha comida, eu tinha de tudo. Você ia pra comida? Meu pai levava nós pra comer, mas meu pai também lá não, porque lá não era tipo um lugar que tinha que fazer obrigação, não tinha nada disso, gente. Era tipo como se fosse... Era uma festa sempre. Uma festa, era. Celebração. Era uma celebração, tipo que nem reis. Curia de reis, entendeu? Tinha reis lá também. Aí vinha um monte de gente correndo, batendo nas portas, aquele monte de gente fantasiada, e as crianças com medo se cagava todinha, ficava trancada, a mãe jogava dentro do quarto. É?
Que legal. E tinha a folia de reis. Ai, era muito bom, que era, gente, entre o Natal e o começo do ano. Isso, todo mundo fazia. Mas tudo era na roça. Não era em arame. É na pissarreira. Lá onde eu pissarreira morava com meus avós, que eu falei do tio, falei da caça, lavava roupa com escassez. É lá na roça, gente. Em arame já era mais fácil as coisas. Não tão fácil, mas já era mais fácil do que lá. Mas essa cultura é tudo lá. Nas pissarreiras. Na pissarreira, nessa roça. Arame mesmo já era mais urbano. É, já era mais, já tinha energia. Tá. A motor. Quando tinha. A motor. A motor. Então fazia aquela barulheira. Não, o motor ficava longe bem da longe cidade. Mas também era tipo assim. 8 da noite tinha mais luz, não. Não todo tinha mundo mais tinha que estar dormindo, então ficava com só lamparina e acendia a fogueira no meio da rua. E você lembra da primeira televisão que você viu? Ih, meu filho, não tinha televisão. Tinha uma na casa da vizinha que todo mundo ficava na todo janela mundo, assim, ó. É. Aí quando fechava a janela, ô, tristeza. Que tristeza. Alegria. O que vocês assistiam? E preto e branco, gente, era a He-Man, era a Xuxa. A Xuxa descia com aquelas cambitas dela descendo na nave espacial. Oh, mas era linda, gente. Tudo que eu queria na vida era ter uma bota da Xuxa. Oh, era o meu sonho de criança, gente, era ter uma bota da Xuxa. Nunca tive. Nunca teve. Mas tudo bem, deixa eu hoje falar. Hoje sonho. Não, eu não quero mais, não. É. Aí, eu tive já várias botas. Inclusive, adoro. Aí vinha também, ó, criança, né? Tinha que varrer casa. Uhum. Que nós tínhamos que fazer de tudo, meu filho. Minha mãe pensava no que dá de comer. Limpeza de casa era criança que tinha que fazer. Então, lavar roupa. Ih, gente, lavar roupa era uma tristeza. Que sabão de fato que não fazia espuma. Mas limpava muito. Mas, gente, mas vocês usavam com areia aquele sabão? Não, areia a gente usava mais quando a gente ia pro rio para tirar a gordura da louça, é, essas coisas assim. Mas areia a gente usava era só nisso. A gente não usou areia. Eu não cheguei a usar esse tipo de coisa, não. Mas o sabão, gente, é porque a água saloba, que a gente fala lá. Ah, água, não espuma. Não espuma. É verdade. Gente, água que saloba, tristeza, não... meu Deus. Mas então tinha lugar que a água era saloba e não dá para beber? Não, lá praticamente todas as águas não se bebia, porque a gente ou tinha água da cacimba, não era do poço, era da cacimba. Da cacimba da chuva, então. Não, cacimba da que a gente cavava um buraco, tipo que o meu pai entrava dentro, chegava na altura dele, ele parava de cavar, porque começava o urminador. Entendi. E ali ficava aquele buraco. Mas essa não era saloba? Saloba também, a gente lavava roupa, era dessa eu cacimba. Eu sei, mas e qual que vocês bebiam? A bebia, a gente tinha que buscar, no meu lugar filho, que não era saloba. E tinha um lugar lá que cavaram um poço artesiano único do lugar. Que era pra abastecer todo mundo. E a gente mundo ficava na fila, ia de bicicleta, ia na cabeça, e adoro botar um negócio na cabeça, cheguei ao samba, gente. Eita. Um negócio na cabeça, por isso que é chato assim, porque aí Jaqueline, faça essas coisas no seu canal, carregando lata na cabeça. Cabeça com rodia. Com rodia, isso aí. E aí a gente buscava água, tipo, nós temos uma cidade, tem o bairro lá no final para poder beber. E lá na pissarreira a gente pegava água lá onde a gente lavava a roupa para beber. Tinha as ancuretas que a gente fala que era feita de tipo que um troço de madeira com arco de ferro. Que ali enchia de água, que botava no um jumento. Barril, né? Tipo um barril. É, a gente chamava ancureta. Ou era de madeira, ou era de pneu de caminhão. Ancureta feita de pneu de caminhão. Que interessante. Era uma bola de plástico dava gosto grossa. Negócio, não, de jeito. E era melhor, porque não acabava. A outra, se deixasse no sol, ela rachava. Isso, é. Entendeu? Ela começava a pingar. E a outra nunca pingava. Eles botavam. Eu não sei que madeira que eles colocavam nas duas bolas, assim, que eles faziam tipo que uma bola. Uhum. Botava um buraco aqui em cima, botava duas madeiras, duas rolas de tábua assim, e aquilo ali botava no jumento, as cargas de cada assim, lado, e a gente ia sentado em cima que era para tomar banho. Porque ficava espirrando água. Não, porque a gente tomava banho lá e voltava. Agora tu imagina, se a gente tinha que tomar banho lá para voltar, quando a gente não chegava fedendo de novo. Vocês brincavam do que, Jaqueline? De tudo! Ih, pegar marimbondo, botar na caixa de fósforo, ficar balançando o bicho assim, ó. Marimbondo ficava gritando dentro da caixa de fósforo. Cigarro, vocês brincavam? Não tinha essas coisas lá no Maranhão, cigarro? Não lembro. A gente tinha muito, todo bicho, gente. Mas eu não lembro da cigarra, gente, juro. Não sei se é porque elas ficavam mais assim pra mata, não sei. Uhum. Mas a gente tinha a mata ao redor da gente, morava praticamente dentro do mato. Inclusive, eu fui morar com meus avós num lugar onde a gente
eles estavam começando a desbravar, e aí eu já tinha meus 10 anos, né? E eles compraram terreno, gente, no meio do cocal. Só era coco babaçu, pra todo lado que eu olhava era coco babaçu, não tinha uma árvore, era coco babaçu, babaçu, babaçu. Ela chama cocal, era inclusive o lugar, o nome do lugar, Lagoa dos Cocal. Eles compraram pra explorar? Não, pra morar. Tá, mas eles porque, não... Porque tipo assim, eles tinham um lugar, porque iam... no Maranhão, gente, tem um problema, eu não sei se já acabou. Mas muito sério, eles tacam fogo na terra para poder plantar. E com o tempo aquela terra não produz mais. E aquele lugar eles deixam para lá. E meus avós foi uma dessas coisas. O lugar que eles tinham já tinha queimado acabou tudo. A acabou terra. A força da terra. Então eles conseguiram outra terra para poder plantar de novo. Uhum. E aí vai Jaqueline com meus avós para esse lugar. Gente, cheguei lá, tinha um tal de uma pitomba, um pé de pitomba. Tinha muito macaco guariba, muito macaquinho. Que tamanho é guariba? Guariba é um macaco comprido vermelho. Ele fala... Uou, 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 no meio da mata, desse jeito. Você ia é falar música. Que vocês comiam esse macaco? Come também. Come já, também. Já não como mais não. É. Mas na época a gente comia. É uma delícia com pimenta. Macaco com pimenta, gente. Ah, e arroz. E aí... Mas isso, gente, era pra sobreviver. Não era esse negócio, ah, que é exótico. Sim, nessa então... época tinha nada de exótico. Hoje em dia tem esse negócio de exótico. Era pra matar a fome, só era uhum. isso. Aí o macaco tava lá chupando a pitomba. Isso meu avô lá e eu lá olhando pro macaco. O macaco chupava a pitomba. Eles faziam assim, ó, quebrava a pitomba, media se saía por aqui. Aí eles botavam na boca. O quê? Macaco é o bicho mais inteligente que existe, gente. Macaco é um bicho inteligente, inteligente. Ele fazia assim, ó, quebrava, botava aqui. Eu acho que ele estava assim. Se coçando, Jaqueline. Não era não, possível. Meu filho. Teu avô contou essa história e tu acreditou. Não é nada, era isso mesmo que eu vi. Eu vi, era muito macaco. Que isso, eles gente. Mediam, porque eles engolia. Ah, então eu queria então, saber. Então tinha se... que saber, saía. E eu comecei a engolir pitomba. Eu fui engolindo pitomba sem medir, gente. A pessoa... Entupiu. Entupiu. E minha avó dava óleo, tacava azeite de coco na minha boca, azeite de mamona na minha boca, e a pessoa... O bucho só crescendo, entupida de caroço. Quantos de dias pitom. Você ficou sendo Uns três dias, misericórdia. Três que dias. Eu já tava com os olhos bugalhando, até que um dia a barriga fez assim, ó... Explodiu. Nunca Saramandaia. Mais... Gente, Saramandaia. Olha, eu fiquei com trauma de qualquer caroço desse uh-huh. tipo de coisa. Eu tenho um trauma até hoje, desse dia. Olha, gente, eu nunca bebi tanto... Azeite, porque lá era azeite de coco e azeite de mamona. A sua avó fazia essas tudo, coisas? A gente lá fazia tudo, gente. É maravilhoso. Inclusive, eu adoro essas coisas. Ah, eu sou apaixonada por um azeite de coco. Com arroz, com baião de dois, arroz com fava. Meu Deus. Escuta, céu, eu lembrei delícia. De uma história que você falou. É, tem duas coisas aí. Que o seu pai também ficou entupido uma época. É, e teve tá. Índia e que lá, curou meu ele filho. Com o quê? Meu pai... Um dia, tomou um café da manhã, de costume, café com cuscuz. Lá nós temos o cuscuz de arroz, tudo feito no vapor. Ah, vocês têm cuscuz de arroz tem, normal lá? A gente massa o arroz, bota o arroz de molho à noite. Faz de aquele manhã, xerezinho de arroz? Não! Bota o arroz de molho de noite, de manhã, pisa. Bota ele no pilão, pisa perena, pisa perena, pisa perena. O que é perena? Peneirar. Ah, Peneira, a gente fala peneira porque é rápido, a gente lá é peneirar, entendeu? Na peneira. E aí vai até aquele arroz se transformar todo em uma massa. Ah, é? Aí aquele que vai peneirando é que a gente vai usar, aquela massa. Entendi. Aí aquela massa a gente bota um pouquinho de sal, colocava no pano de prato, na boca da panela e o vapor com a panela com água, bem pouquinha, e tem que ser aquela panela... Que faz assim, gente, aquelas panelas maranhenses assim que o fundo faz que tem a cinturinha, assim, né? É, e que faz uma fundinha assim arredondada, ah, fica certinho isso. na boca do fogareiro. Aí botava, que a gente lá não, quase não usava lenha, a gente usava era carvão. É mesmo? É, a gente tinha lenha assim pra fazer uma fogueira. Quem que, lá de onde é, até hoje é carvão. Faz Uai. O fogareiro. É. Lá faz até fogareiro de serbuca. E tudo movido a carvão? Tudo a carvão, eles fazem uma saída só. Então vocês fazem o carvão antes? Fazia, agora quase não faz mais porque a fumaça
Inclusive eu vim pra cá pra esse curso. Cê também. Viu, né? A felicidade de fazer uma caieira sem fumaça, gente, é muito perfeito. Você já foi olhar lá como eu que é o esquema? Eu vi o vídeo e agora a gente vai fazer o curso hoje. Ah, é hoje. Hoje é hoje. De manhã vai ter. Gente, eu quero essa caieira na minha vida, porque eu vou pro mato, gente. Tô vindo. Em nome de Jesus e os anjos de santo. Aí a gente lá fazia o cuscuz de arroz e cuscuz de milho, que é o famoso cuscuz de amarelo que vocês conhecem aí. Milharina, isso aí, flocão, essas coisas. Só que lá nós também botava o milho de molho, na época era criança, para poder pisar de manhã, para poder fazer massa de milho, tá? Era também nesse esquema, não tinha esse tal desse flocão aí inchado, não. Era tudo lá, ó, sequinho. E aí meu pai comeu um cuscuz com café com leite, como sempre. A vida dele inteira, ele já estava agora, não era quando eu era criança. Então vocês não. Tinham leite também? Leite tinha. Vocês tinham sempre uma vaquinha? Um bicho, ou então comprava do vizinho, ou o vizinho dava. Leite de cabra, leite não, de ovelha? Não, cabra a gente nunca teve muito essas coisas não. Ah. A minha mãe passou uma época agora, um tempinho atrás, criando, mas quando a gente era criança... Não tinha não. Tinha uns vizinhos que tinha, é. Mas nós era mais leite de boi mesmo. E no Maranhão... De boi? De vaca. Desculpa aí. Aí a gente tinha leite. E no Maranhão, quando era criança, gente quase não comprava as coisas. Era tudo trocado. É. Os vizinhos trocavam tudo. Que legal. Gente, era coisa... Eu não tô falando que trocava serviço. Um ia um dia, sim, pra roça de um, no outro dia juntava todo. O que se comprava? Mundo. Sal? É, sal, querosene, óleo, querosene. Era isso. A pilha do rádio. A pilha do rádio, claro. Que não podia faltar. E algum tecido pra fazer roupa? É. Tecido também, a gente comprava. Sapato, vocês andavam descalço ou não? Ih, meu filho, descalço 24 horas. É. A chinela era só pra sair. E criança, quando, que idade que tinha que botar roupa? Até quantos anos ficava peladinha? Ih, que delícia que a gente ficava assim, 5 anos, 6 anos, todo mundo de calcinha. Gente, começava a aparecer o sinal do peitinho, aí botava a blusa. Ah. Era assim. A gente lá era assim. Os meninos, meus filhos, eu criei pelado até uns 2 anos. Lá em casa o pessoal ia fazer unha e falava assim, meu Deus, esses meninos pelados. Eu falei, deixa eles. Pelado de calção, tu fala, né? Pelado também. O meu caçula parecia um índio branco. Ele é branquelo? Uh-huh. Um índio branco pelado correndo no quintal. Não vestia roupa. Não vestia de roupa. Jeito. Olha, precisava que ver. Legal. Tem foto dele e tudo. Escuta, tu vai me mandar foto. Lembra ela, assim, mandar foto. Se bem que eu tô com vontade de botar esse vídeo hoje. Pode já. Pôr. Aí, o que que acontece? Meu pai passou mal, foi pra roça, de boa. Chegou lá, ele simplesmente caiu, viu tudo rodando no meio da roça, caiu, e o pessoal correram, levaram ele, e ele não enxergava nada, com o lado paralisado. E assim ele ficou, levaram pra cidade, ele teve um infarto, um derrame, foi um nome desse que deram, não lembro direito não, gente. Sei que ele ficou lá assim, ó. Já os olhos voltou, mas o restante não mexia. E ele ficou assim, paralisado. E aí, era chá disso, era chá daquilo, não sei o que, bota na cabeça, bota não sei aonde, era tanta coisa que botava. Aí, meu pai, ele sempre foi misturado com indígena, dele trabalhar com os colhendo uma folha chamada jaburandi. E meu pai que sempre conheceu muito índio, inclusive eles têm vários afilhados índios. Aí, meu pai e minha mãe. E aí, a gente... Tinha uma comadre, a minha mãe e uma comadre, que a gente sempre ia pra casa dela os domingos. Depois eu conto essa história. Não acaba essa. Eu não sei se vai dar tempo. Eu já tô quase falando assim. Vocês querem saber mais? Vai no canal da Jaqueline. Aí, meu pai, simplesmente... Que tem no café da manhã, nossa, daqui a pouco, hein? Não, mas é só 8 horas. Aí, o meu pai lá passou, acho que uns 3 dias desse jeito, e minha mãe foi na casa dessa índia, lá na aldeia. E aí, comadre, o compadre, que lá é assim, comadre, compadre. Comadre, compadre, tá assim, assim. Ai, comadre, compadre, tá assim, então tá. Calma aí. Foi lá, fez um negócio, disse. Minha mãe só disse que tem 7 ingredientes e no meio desse ingrediente tem a semente da maconha. Sei que ela levou... Era uma garrafada? Uma garrafada. Tinha que beber e só podia ficar em 2 lugares. Se bebesse no quarto, só podia ir até o próximo cômodo. No meu caso, meu pai bebeu no quarto para ir até a cozinha. 7 dias nesses 2 lugares. Não podia sair. E o banheiro? Era dentro de casa, um no perigo. Mas tá. Ele ficou esses 7 dias sem evacuar, sem nada. Ah, porque ele não se mexia, né? Não, mas não tinha, não saía nada. Mas nem ele pra gente comia. Limpar. Não, era tipo assim, botava alguma coisa na boca dele, era tipo que tava vegetando. Vegetando. Isso. Meu pai passou assim 7 dias, ele fazia um xixi, vivo ele morto. Tinha que fazer, né? Era isso aí. Tipo um vivo morto.
E minha mãe foi lá, deu essa garrafada, meu filho, meu pai com 7 dias. Falar evacuar, gente. Meu marido disse que eu falo muita coisa assim, que eu falo cagar. Que cagar parece que fala mais. É, né? Assim. Mas foi isso mesmo, ele cagou que o bicho transbordou assim, gente, no pinico, chega e derramou. O cuscuz que ele tinha comido há 7 dias Jura? Atrás. Caramba! Fermentou dentro dele de uma forma. Olha, gente, coisa de outro mundo. Só quem explica. E Jaqueline, o que, que você lembra dessas plantas? Alguma coisa? Todas. Ah, eu sou apaixonada por plantas. Mas não tem, muitas não tem aqui, é, né? É, mas eu sou apaixonada. Você tem lá na sua casa? Muita coisa, muita. É. Inclusive os vizinhos tudo. Já mostrou nos seus vídeos essas plantas? Algumas coisas. Então mostra, porque o povo adora saber essas coisas, pra que, que serve, né? Gente, eu tenho muita coisa. Ih, ai meu Deus do céu, se eu for falar aqui o vídeo vai ficar maior ainda. Então vamos falar de eu mesmo. Aí... Não, vou falar. Tem uma história do que você falou que você pulava na água no meio de uma conhal também, não é? Ah, a gente ia pra casa dessa comadre. Essa que curou seu pai. Essa comadre, é, ela morava assim na aldeia próximo de Arame. É. A gente ia pra lá os domingos, era passeio. De era domingo. Passeio. É, era, minha mãe juntava nós, a gente botava todo levava mundo. Uma comida, não? É, sempre minha mãe levava alguma coisinha pra ajudar. Tipo, levava carne, porque lá eles sempre tinham tudo, que eles produziam de tudo até. Os índios. Aí eles produziam de tudo. Então a minha mãe levava um pedaço de carne, a gente passava o dia lá, a comadre fazia a comida, uma delícia, gente. Não sei como é que fazia, não, mas era uma delícia. Aí a criança quer saber de como é que faz comida, criança quer saber de correr no meio do mato. Gente, lá eu corria no meio assim da plantação de ervas. É. E a gente nunca ouvia falar desse negócio, desse mal que o povo... E a erva que você tá falando é a cannabis. Isso, a plantação. Porque os índios plantavam pra remédio. Plantava nessa remédio. Época, quando eu era criança, gente. A gente corria assim, pra, no outro, eu tô olhando um vale aqui. No fim, dentro da mata tinha um rio de água preta. A gente subia na árvore assim, igual o macaco, e pulava lá de cima dentro daquele rio. Tchum, e os índios também. E a gente fazia aquela festa, era índio, era gente, era tudo. Mas era nós crianças. Eu falo índio e gente, porque lá eles falam gente e índio. É essa palavra aí que eles usa. Explicam, é, separa é assim. É gente e índio. Ou é gente ou é índio. É, ou é índio, entendeu? Interessante, né? E aí... Gente, era índio mesmo, de ficar com os peitos pra fora, só botava um negocinho, era índio tapa mesmo. Tapa sexo. Gente, a gente não tinha esse negócio de maldade, nada disso. Você aprendeu algumas palavras das línguas deles? Ai, não lembra. Tifiri, ferré, essas coisas assim, mas eu não sei o significado. Ah, é? É, algumas coisas, então, mas eu lembro muito eles falavam muito português pouco. Com vocês, fala, então. Normal, eles iam pra cidade tirar dinheiro no banco, os aposentados, iam pra cidade de boa. A gente lá foi criado mesmo, ó, na minha cidade, agora que diminuiu porque fizeram um galpão, onde eles ficam agora para poder ter o seu banheiro, porque eles evacuavam na cidade, a cidade ficava fedendo. Não, peraí, isso aí. É quando eles iam buscar dinheiro na quando a gente era criança, eles não tinham esse lugar, e eles ficavam na cidade, gente, que a cidade do dia 1º até o dia 5 só era índio. Porque eles iam buscar... E quando vai a avó, vai todo mundo junto. Ah, é? Vai um, é o dia de passear. Sim. Aí a avó vai tirar dinheiro, a casa todo dia vai junto. Isso. Era o dia de passear. E era o dia que a cidade movimentava um dinheiro, que eles comem bem. Porque eles gastam. Eles tinham que comer, tinham que comprar roupa, comprar comida, alimento. Então, os mercadinhos é movimentado. Movimentava, entendeu? Né? Movimentava a economia do dia 1º ao dia 5. Eles já botavam justamente esses dias, que aí eles se juntavam com a quantidade maior e depois todo mundo voltava para sua cidade. Agora... Ai, gente, é muito triste ver, mas os índios tá quase que nem branco. Meus filhos viam um índio com cabelo pintado de louro quando eu levei eles lá. Mãe, essa ali é índio? Eu falei, pior que é, meu filho. É. Com cabelo pintado de louro. É triste, mas é desse jeito. Escuta, eu dei pra Rossi aqui, né, que é a esposa do Carlos Abbe, eu dei um utensílio. Ah, tá, o cofo. É o cofo, né? É. Nós vamos botar a imagem aqui pra vocês verem. É um cofo. E você me disse que sabe fazer isso. É, porque como a gente lá, a gente ia pra o cofo... E o jacá é utensílio de qualquer gente que vive na roça. O jacá para pegar as coisas no jumento e o cofo para a gente colher o feijão, o arroz, que aí ó, vai cortando e vai jogando aqui dentro, vai cortando e vai jogando aqui dentro. Então ele tem a alça grande. Uma alça que chega até aqui. É. E quando a gente vai subir uma ladeira, a gente bota essa alça aqui na testa
e sobe a ladeira com ele cheio nas costas. E fica assim, com as mãos livres, é, né? É, com as mãos livres, que aí já leva outra coisa também nas mãos, gente. Não anda com as mãos livres total, é. Não. Já é um negócio aqui pesado pra trás, um negócio o menino num braço, a lenha no outro. O menino escanchado, que lá não segura a criança assim, não. Segura a criança assim. De lado. Chega aqui, fica cheio de carocina, gente. Porque eu criei meu irmão caçula, assim, escanchado, 24 horas. Minha mãe fazia tudo, e eu tinha que criar meu irmão caçula e fazer tudo. Ô Jaqueline, a gente lá, o cofo faz parte, tipo assim, a gente tá na aquela palha de coco, gente, é a coisa mais natural no Maranhão. Maranhão e coco andam junto, babaçu, tá? Então, mas lá tem o buriti também, não tem? Tem, mas a gente usa mais o babaçu. Mas o buriti é onde tem água. Ah, naqueles mais alagados, entendeu? Na nossa parte era mais mata. Entendi. Então é coco babaçu. Tá. Tem uma parte do Maranhão que tem muito buriti, muito bacaba, muita jussara, aquelas partes mais alagadas, mais molhadas. Não é que tem que ser alagado, mas mais molhada. Vocês chamam de jussara lá também? Não, nós temos a jussara, nós temos a bacaba. Essa aqui? Tem a jussara, tem a bacaba, tem o açaí. Tudo, tá. Todos palmeiras, cada um diferente do outro. Cada um diferente do outro, e o buriti. E aí a gente pegava simplesmente a palha, pega ela, e aí a gente corta a palha, a parte dura de cima, não tem como explicar, gente. Sei que a parte, uma palha, ela tem dois lados. A gente parte ela ao meio na parte dura. Isso. E aí aquela parte dura a gente faz ela ficar bem fininha, mas com as palhas grudadas aqui. Ah. Que é para poder fazer a boca do cofo. A gente já usa já a própria ali já começa palha, a tecer começa, a partir entendeu? Dali, já entendi. Aí a gente pega, corta, deixa ela bem fininha e raspa para tirar todo o talo, para ela ficar lisa, para passar pra a mão. Para poder dobrar, né? Para ela poder dobrar. É. E ali não pode ser a palha dura, tem que ser uma palha mais nova, mais lá do olho. Dura ela do vai coqueiro, quebrar, né? Entendeu? E aquilo ali a gente faz cofo, faz o abane, faz a esteira. Faz chapéu. Faz o chapéu. Tudo começa. Que legal. Sabe? Pega. É tudo começo pela cabeça da palha. Ó, a gente deita a palha no chão e vai trançando. Vai jogando uma por cima da outra, vai jogando uma por cima da outra até no final. Aí começa tudo. Tu sabe de novo. Fazer ainda isso? Se faça pegar, no seu canal, fia. Pegue uma folha nova de palmeira. Porque diz que dá pra fazer de qualquer palmeira, né? É, ela só não vai durar e nem vou ficar maleável como babaçu. Tudo bem, só pra mostrar, né? É, só pra mostrar dá. Pessoas, é, né? Só pra mostrar dá. Tá, o que é que tu quer saber mais? Eu já nem sei mais o que eu quero saber, fia. Eu quero saber como é que para esse vídeo aqui, como é que acaba. Não, gente, porque é o seguinte, eu acho que a gente já conversou bastante. Se você lembrar outra história, você conta, mas... É, se vocês quiserem saber mais, vai no canal da Jaqueline, porque eu não vou dar conta aqui mais não. Eles vão voltar para o Rio de Janeiro, né? Daqui Bom, a pouco. Mas, em nome de Jesus. Mas daqui a um tempo vocês vão voltar para cá também. Com certeza. É tudo isso está programado. É, tudo. É porque, gente, cabeça, ela foi feita para pensar. Quando ela para de pensar, ela começa a endeusar a doença. Então, a gente não pode ficar endeusando doença. Então, mas, quando peraí, a gente pensamento... tá com a cabeça pensando, trabalhando, a gente não adoece. A gente fica em movimento, as células trabalham. Então, a gente, quando relaxa demais, aí vem o mofo, aí vem tudo de ruim. Então, gente, é banho gelado, tomar uma boa comida de qualidade, comida da terra, e pensar, e botar a vida pra agir, mas pra acontecer. Mas o pensamento tem que ser positivo também, mas você é pode ter falando. Negativo também, mas né, eu não tô falando, nem cogito essa ideia, não. Né? Nem pra não passar, isso, não. Então... Vai vir, você vai dizer, só pra me aprender. E aí você pega e segue em frente, entendeu? Sacode a poeira e ó, mete pra frente que... Vai Legal. Dar certo. Tem que sempre que pensar que vai dar certo, gente. É, eu faço zumba, né? As meninas me adoram. Zumba? É, zumba. A gente dança na praça. Pá, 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 e eu sou a cabeça, né? Ainda vou com a cabeça coberta, que é pra poder ainda ser que eu amarro o cabelo assim, boto um lenço e vou dançar, né? Aí lá as meninas falam assim, ai, Jaqueline, adoro conversar com você, porque fala assim, ai, meu pé tá doendo, ai, que não sei o quê. Gente, teu pé não tá doendo. Você que tá pensando que ele tá doendo. Se você botar ele na tua cabeça que tá doendo, gente. Dói mais, né? No mínimo vai doer mais. Deus é pai, vamos, levanta. Ah, que o sol tá quente. Gente, o sol é maravilhoso. De manhã até 10 horas, gente, ele só vai fazer teu bem. Vai fazer tuas rugas esticar, vai fazer você ficar mais vibrante, vai te dar melanina, vai deixar aquela cor gostosa, linda, maravilhosa. Você só vai ser feliz. Agora, se você achar que o sol tá ardendo, ele vai arder, gente, pelo amor de Deus.
Aí assim é a vida, gente. Tem que pensar sempre no lado bom. É lógico, você não vai se expor ao sol, ficar o dia inteiro se queimando, porque você quer pegar a melanina, vai pegar um câncer, né, gente? Ô Jaqueline, eu quero agradecer você, o Rodrigo. O Rodrigo, pela paciência de ficar escutando aí, né? Se bem que você deve estar acostumado já. Tô. E eu quero saber como é que é viver do lado de uma mulher que fala desse tanto. Não, mas pelo menos ele é feliz, gente. É maravilhoso demais. Ela fala por mim e por ela. Mas é sempre assim. Então, qual que é a melhor qualidade da Jaqueline? Fala aí. A não ser falar. Pode falar o defeito positivamente, também. Pode falar o defeito que todo mundo tem. Não, defeito eu vou perguntar depois. Primeiro tem que falar a qualidade. Cara, é uma companheira maravilhosa. Uma pessoa super sincera, super gente boa, alegre. Pra cima com todo mundo. Faz todo mundo rir, né? Faz todo mundo rir, pode crer. É, alegre demais. É maravilhosa. É, e se eu não puder fazer o bem, o mal também eu não faço. Defeito agora? Defeito, cara. Poxa. Tem sim, amor. Tá, fala, tem, pode falar. Mas, pô. Ela liberou pra você falar já. Porque todo mundo tem, faz parte do ser humano, só que a balança tem que pesar. A qualidade. Quando o defeito pesar se mais... Se sobressai, né? Aí você pega e tipo assim, fala assim, bom dia, boa tarde e pronto. Às vezes ela fala demais, né? Ah, é? É. Mas se você, e nessa hora você não sai de perto? Ele dá um grito e eu paro de falar. Ah, é? Então vamos, ter, vamos encerrar esse vídeo com um grito? É, dá um grito. Para, Jaqueline! Gente, vocês são ótimos. Porque, viu? Gente, a pessoa quieta não quer dizer que ele é bobão. Claro que não. Entendeu? O Rodrigo, ele é um presente de Deus na minha vida, que nem eu já contei um pouquinho do que eu já passei. Eu tive dois relacionamentos, tenho dois filhos, dois presentes de Deus. Eu falo que eu tive dois doadores de sêmen. Aí eu tenho o pai deles, esse presente de Deus, que Deus me deu na minha vida. Gente, defeito todo mundo tem, faz parte do ser humano. É, quando ele grita, eu só abaixo a cabeça. É, e você dá razão a ele. Eu dou razão, eu falo, tá vendo, tá bom. É o limite, né? Aí depois eu vou lá e falo de novo. Mas é assim, gente, se a gente não encarar a vida alegre, triste, não vai resolver. Legal, eu só posso dar os parabéns pra vocês, porque vocês passaram só coisas boas, né, desde que eu cheguei aqui. Já... Oh, mas tem dificuldade no casamento, hein? Nós já se separamos quase duas vezes. Mas aí a gente fica, pensa e volta. Não, senhora... Mas foi no início, gente, porque eu, por não ter filho, na minha cabeça não ia dar certo. Não poder ter mais não, filho. É, porque eu fiz a laqueadura, então não terei mais filhos biológicos. E aí eu falei isso pra ele, no momento lá, rindo bonitinho, mas depois aquilo formou um peso tão grande na minha vida, porque 15 dias nós estávamos casados, gente. 15 dias? Mas você falou pra ele que tava com esse peso? A gente, na briga eu falava. Na briga, entendeu? Agora não precisa brigar mais pra não, falar, Não, né? Agora a gente já resolveu isso. Eu já aceitei que se tiver que ser, vai ser assim, tá bom demais. E graças a Deus tá sendo e a cada dia fica melhor ainda. Porque cada dia eu amo ele muito mais. Que bonito, gente. Mas é difícil, porque a gente não pode mais ter filho no início do casamento, é um problema, hein? Não, mas isso era na sua cabeça. É, na minha cabeça, não era nele. Não era nele, é. Fala, amor, o que, é que você de pensava? Boa. Aqueles dois lá completam qualquer um. Eu sempre falei, eles são meus filhos. Nunca tratei meu enteado, são meus filhos, né? Pra todo mundo. Ele chama de tio, mas é filho. É filho. Inclusive, tudo que é de direito, de quando ele vai para a empresa, essas coisas, é o nome deles que entra. E a gente é casado, tá, gente? No papel, no civil, nosso padre é casado também, porque a gente é todo diferente desse jeito. Ah, é? Como é que é esse negócio da igreja? Conta aí. Eu falei para a Adriana, ela falou assim, não. Eu falei, dá um Google aí, procura. A igreja nem sei de se São Jorge, Jardim Primavera. Ela falou que ela nunca ouviu falar isso. É a igreja de São Jorge, Jardim Primavera. É. Temos o nosso padre lá, Atanael, e a esposa dele, Simone. Então é um padre que nessa igreja pode casar o padre. A igreja é brasileira. Chama-se Igreja Brasileira. Uhum.
é, os padres todos podem casar e simplesmente... E mulher tem... pode ser sacerdotisa também? Não, acho que não, não sei. Ah. Eu nunca ouvi falar desse lado. É. E eu simplesmente tenho um padre que tem o dom da palavra. Sim, e olha, ele tem canal ou não? Não, a gente tem o canal da igreja, no YouTube. E ele aparece? Todo domingo a missa é mostrada no YouTube. Então manda o link depois para mim. Tá. É Igreja São Jorge, o nome. Igreja São Jorge. De Jardim Primavera. Jardim Primavera. É, mas tem no Brasil inteiro. Mas tem no Rio de Janeiro, o santo mais devotado do Rio de Janeiro, é o segundo depois do padroeiro. Sei. Não, é o primeiro, né? É o primeiro no Rio de Janeiro, São Jorge. Mas não é São Jorge da Umbanda, é São Jorge... O soldado do lado de Jesus, é esse pensamento. Uhum. Mas aí todo mundo pensa diferente, mas a gente lá segue dessa forma e ele deixa isso sempre muito enfático sobre isso. O soldado romano, São Jorge, cavaleiro, corajoso, intérprete, vencedor. Esse aí que a gente segue. E aí que a gente tem como, não é Jesus Cristo, nós temos... intercessor junto ao Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que a gente tem um intercessor. Você pode ir direto ao Pai? Posso, mas se eu tenho um advogado, eu peço um advogado que vá até o juiz e resolve. Escuta, mas e daí? Tem Jesus Cristo também? Muito, Jesus Cristo, Nossa Senhora, tem tudo. Ah, tem tudo, é tudo entendeu? Igual. É igual, não tem diferente. E aí o meu padre é casado, porque a igreja brasileira, o padre pode casar. Ah, gente, eu é uma vou pessoa, pesquisar isso aí. E é uma pessoa de um dom. E a Rádio Tupi só dá ele. É? Aham, uhum, às 5 da manhã ele fala lá. Você já liga o rádio para acordar a casa inteira. E ele tem um dom maravilhoso, pensa, ele fala a língua de hoje. E a gente tem que andar com a Bíblia e ler a Bíblia, tá? Para onde eu vou, eu levo minha Bíblia. Você trouxe a Bíblia. Porque ele fala o seguinte, que as pessoas têm tanto respeito pela palavra de Deus que não chega nem perto. E a gente tem que ter intimidade com a palavra de Deus. E ele bota isso todo dia para a gente fazer. Ter intimidade com a palavra de Deus. Que você já leu hoje, não? Leio todo dia você à noite. Você lê logo que acorda? À noite. Você lê à noite. À noite. Provérbio de preferência que fala tudo que um ser humano precisa saber. E aí, gente, ó, eu vou pedir pra vocês darem um abracinho, um abração. Ai, amor, beijo. Beijo, beijo, amor, de novo. Beijo, amor. Não, não é aquele beijo. Você lembra algum provérbio que você quer falar, você ou Rodrigo? Não, lembro não. Não. Então a gente terminou o vídeo, pode pronto, terminar, acabou. É. Conhece o canal da Jaqueline. Sabedoria e inteligência anda junto, tá? Só isso que tá lá em provérbio. E com amor melhor ainda, né? Ah, porque aí você, com a sabedoria, você faz o amor ficar mais forte. Que gente, a inteligência, às vezes, ó, faz você correr. Ah, eu sou inteligente, ele é demais. E a sabedoria, não. Pega os dois e junta. Gente, obrigado. Bom curso para vocês. Ah, boa volta. Você, meu gato. E até qualquer hora. É, né? Então bora lá. Deixa eu guardar esse negócio aqui. Aí eu não falei, gente, foi uma honra, um presente. Ah, gente, vocês aí do outro lado, sintam-se honrados por eu estar aqui. Saiba que hoje de manhã eu tava... Ontem, foi, amor, falei. Gente, quantas pessoas gostariam de estar no meu lugar. Gente, olha, eu tô representando vocês com todo amor e carinho, tá? Que eu sei que tem muita gente aí que gostaria de estar no meu lugar. Olha onde eu tava, lá em Duque de Caxias e agora aqui no canal do Chico. Merecimento, minha filha, merecimento. Você pediu e veio. Eu deixei nas mãos de Deus. O que tiver que ser, vai ser. Quando eu amanheci, né? Falei, eu até falei, né? Falei pra Adriana que eu tinha amanhecido, tinha falado assim. A Adriana mandou um abraço pra você. Ela obrigada. Falou que ela queria muito estar aqui, mas eu tinha deu. Pensado, né, de manhã assim, é. Ai, gente, seria tão bom. Porque foi o Chico, eu vi o vídeo do seu Carlos. E aí eu falei, gente, eu preciso disso na minha vida pra mim mudar de página, começar um novo ciclo na minha vida, o canal junto, lógico. Mas como eu já queria, quando a pandemia veio, gente, eu raspei quase a cabeça, tirei o cabelo liso, aquele troço que me dava trabalho. Cabelo liso você tinha? Ih, parecia uma índia de Enê, desse tamanho aqui. Mas o seu cabelo é como? Esse é o natural? É cacheado desse jeito. Tá minha lindo. Minha mãe passava o dia todo esticando ele, o bicho ficava um arapapá, um arapuca desse tamanho, depois ela molhava de novo, era um inferno com leite de cabra. Oh, meu que Deus. Que era pra deixar liso? E o bicho não alisava.
Gente, que mania que o povo tem de querer alisar cabelo. E minha mãe tem cabelo liso e é branquela do cabelo liso que não dá uma volta. Ah. E ela nasceu com a... Aí a filha dela nasce sem bunda, quadrada, com cabelo curly. Eu já entendi. Aí, o que que é? E preta. É, ela queria alisar o cabelo. E ela tentava alisar meu cabelo e o bicho não alisava. E aí, isso ficou enraizado em mim, que a minha vida, eu queria viver de cabelo liso. Uhum. E aí, agora na pandemia, eu parei pra pensar, porque a gente tá ficando é véia, né, doida? Eu parei pra pensar... Vou fazer que a minha vontade, eu, né? Não, eu, os brancos começaram a aparecer, então eu tinha que ficar pensando no branco, no liso, pensando em tudo. Ai, meu Deus, no dia de sair pra um churrasquinho, eu tinha que ficar sentada 3 horas. Ai, aquele negócio, e eu ficava meia hora com o bicho liso e amarrava. Porque o calor era grande, eu não conseguia. Eu falei, quer saber da coisa? Eu vou tirar, fui no bar. Primeiro eu cortei em casa, tem até no vídeo, no canal, gente. Cortei em casa, o bicho ficou assim meio estranho. E eu fui no barbeiro, o barbeiro foi lá e quase raspou. Todo mundo me chamando de maluca. Eu falei, gente, é uma decisão, não é, é pensada. Tem 3 meses que eu tô pensando. Fui lá, tirei, depois veio só os cachos. O meu branco tá chegando e eu tô grisalha linda, não tô. É mesmo. Isso aí, assuma. Vamos lá tomar café, moçada? Bora. Isso aqui que vocês estão vendo é a academia do Carlos. É, ele mostrou pra gente ontem aí, tá? Vocês estão... Quem? Ele. É, ah, ele veio mostrou aqui? Tudo pra ele, nós. Ele mostra tudo, é, né? Ele é a benção. Eu vou entrar na cachoeira do bambu. Vocês foram na cachoeira? Vamos! Oh, manda! Você tem foto da cachoeira? Tirei, você acredita? Eu fiz, filmei! Eu nunca fui, mas manda é pra aqui mim! Atrás, ó, eu fiz! Ah, aqui, eu esse riozinho! Eu fiz, vou mandar pra todos! Manda então pra mim, se você conseguir mandar, eu boto no vídeo hoje. Ah, né? Manda então!